Vem, vaca, agora, olha. 3 segundos. 3 segundos. Aô! Aô, vaca! Bota na vaca, nego! Bota na vaca! Bota na vaca! Bota na vaca! Putuco! Putuco! Bié chegou aqui no curral agora, reclamando que o rabo da vaca tava cheio de sebo. Aí o nego da risada disse, na aposta vocês não falaram que não era pra botar sebo nem nada. Se vocês falaram, não tinha botado, mas ninguém falou nada. Disse toda hora que ia pro rabo da vaca, a vaca com o rabo cheio de sebo, cheio de sebo. O nego da risada mesmo disse que botou sebo, né? Mas só que na hora de fazer a aposta ninguém reclamou, que disse que não podia ou não podia. 3 segundos! 3 segundos! Aô!